O Wilson sempre entrega a declaração do imposto de renda no início do prazo, mas neste ano vai ser diferente. Além do seu documento, ele vai ajudar a esposa, a sogra e a sobrinha a preencherem a declaração e está com algumas dúvidas sobre como preencher bens recebidos de herança e também tem dúvidas sobre como fica a declaração com a nova lei trabalhista. Para não cair na malha fina, procurou ajuda. Mas da minha sogra e da minha sobrinha, eu até mando antes, que é simples, era simples, eu mandava. Mas agora, complicou. Assim como o Wilson, muitos contribuintes ainda não entregaram a declaração. O prazo vai até 30 de abril, mas deixar para a última hora não é uma boa opção. É importante que o contribuinte, nesse momento, já tome conhecimento do programa, verifique a documentação, tente tirar suas dúvidas, de fato, começar a declaração, porque as dúvidas só aparecem a hora que ele começa a preencher a declaração. Inclusive, tem que encontrar documentos que estiverem faltando e quem deixa isso para a última hora, às vezes não consegue achar documentos ou tirar suas dúvidas. E aí fica sujeito às penalidades. E fique atento. Neste ano, o documento traz algumas novidades, como a obrigatoriedade de informar o CPF de dependentes com 8 anos ou mais e novos campos para informações relacionadas a imóveis, como endereço, número de matrícula, IPTU e data de compra. Também será preciso informar o número do Renavan de veículos. Além disso, a partir deste ano, será possível utilizar dispositivos móveis, como tablets e smartphones, para retificar as declarações do imposto de renda. Uma alternativa para quem tem dúvidas sobre como preencher a declaração do imposto de renda é procurar um dos núcleos de apoio contábil e fiscal. Esses espaços são uma parceria da Receita Federal com as universidades para atender a população. Este aqui fica no Distrito Federal. Após tirar suas dúvidas, Wilson está pronto para enviar a declaração. Agora, tirando minha dúvida, já posso fazer minha declaração e agora enviar e ter certeza que não vou cair na mar. A Receita Federal lançou campanha publicitária em diversas plataformas para lembrar que o preenchimento da declaração é simples e pode ser feito pelo computador, tablet ou celular. Pode até começar a declaração em um equipamento e terminar em outro, o que for mais prático e fácil.